Olá, boa tarde, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo bem com vocês. A saudade continua, aliás, ela só aumenta. Pessoal, antes da gente começar a nossa aula, terminar a nossa correção e falar sobre, dar uma relembrada sobre notícia e reportagem, eu queria pedir para vocês para focarem na aula, tá bom? As conversas que vocês queiram ter com os coleguinhas de vocês, marca para depois, tá bom? Porque assim vocês ganham mais conhecimento, tá legal? E entrem com o e-mail da escola, a professora Daniela já falou com vocês sobre entrar com o e-mail da escola, mas coloquem novamente, só relembrando, para vocês entrarem com o e-mail da escola. Por quê? Porque quando vocês mandam uma pergunta e está um nome, um apelido que você escolheu, nós não conseguimos identificar, porque nós não conhecemos todos os apelidos, né? Então, nós não sabemos quem é. Então, entra com a conta da escola, que fica bem mais legal. Os slides eu vou deixar lá no Classroom, vai ficar tudo, a aula fica gravada e os slides eu vou postar lá, tá bom? Então, vamos lá? Então, nós já pegaram o material de vocês? Todo mundo já pegou? Certinho? Então, vamos lá. Opa. Vamos lá. Lá na página 39 do LAP. Então, nós paramos nessa página aqui. Lembra que nós corrigimos dois pontos e vírgula e ponto? Vamos lá. Então, é só para vocês lembrarem onde nós paramos. Agora vamos na página 40. Lá na página 40, vocês vão ler o seguinte. Aqui tem um enunciado. Ah, antes da gente ler essa questão, eu queria lembrar assim. Às vezes acontece da versão do seu livro não ter determinada questão. Às vezes, ou por edição mesmo, ou porque é uma edição bem anterior. Então, às vezes, ela não aparece. De repente, a sua questão, igual já aconteceu conosco em sala, às vezes a questão estava na página seguinte, ou ela estava com o mesmo enunciado, mas é na página anterior. Então, procura ler pelo enunciado, tá bom? Caso você não encontre, como eu pedi para que vocês copiassem no caderno, trouxessem os cadernos hoje, vocês copiam no caderno depois, porque o slide vai ficar lá. Tudo bem? Vamos lá, leia a matéria a seguir do Jornal do Brasil sobre uma campanha de doação de livros lançada pelo Ecomuseu de Ilha Grande. Então aqui o Jornal do Brasil publicou uma matéria que falava sobre a campanha de doação de livros, que essa doação de livros foi lançada pelo Ecomuseu lá de Ilha Grande. Na questão número 9. Onde foi? Vocês já leram a matéria, né? Então, onde foi publicado esse texto e a quem se destina? Então, vocês têm essa matéria aí na página de vocês. E aí vocês... A pergunta é, onde foi publicado o texto e a quem se destina? Ou seja, para quem esse texto foi publicado? Qual era o objetivo? Quem são as pessoas que a publicação queria atingir? Então, vamos lá. Posso? Alguém quer me dar alguma resposta? Já estão vendo aí, mas de repente você tem a resposta diferente da que está aqui e mesmo assim ela continua correta. Eu vou dar a resposta que está aqui e você verifica e você me manda uma sua para eu avaliar, tá bom? Então vamos lá. O texto foi publicado no Jornal do Brasil e se destina à população do Rio de Janeiro. Que possa colaborar com a doação de gibis, livros ou caixas plásticas. Então, ele foi publicado, obviamente, pelo Jornal do Brasil, já foi falado aqui em cima. E eu queria colaborar, essa publicação visava colaborar com a doação de quê? De livros, de gibis ou caixas plásticas. Então, eles estavam buscando essas doações. Alguém colocou... Alguma forma diferente? Não?
Então, vamos seguindo. Vamos lá. É, Opa. só foi o Gigi Games. Só colocou Jornal do Brasil e a outra resposta ele falou que não sabe. Jornal do Brasil. É, Gigi, você coloca completa que foi pelo Jornal do Brasil, mas você coloca que foi pelo Jornal do Brasil, mas coloca a quem se destina, tá? Se destina à população de onde? De que lugar? Do Rio de Janeiro. E o que que ele queria com essa campanha? Queria a doação de gibis, livros e caixas ou caixas plásticas, tá? Oh, meu Deus. Titia volta. Vamos lá. A campanha foi lançada com o objetivo de criar ações conjuntas com a população, com vistas a, ou seja, qual é dessas opções que qual era o objetivo dessa campanha? Com vista ao quê? Eu queria o quê com isso? Qual era o meu objetivo com essa campanha? Eu queria desenvolver atividades relacionadas às áreas de formação e educação. Era isso que a campanha buscava? Buscava promover acesso à cultura por meio de publicação de livros, arrecadação de fundos para compra de livros ou abrir bibliotecas em todo o território nacional. Qual é a opção que vocês marcaram? A Luísa colocou ajudar na doação de livros. Ajudar na doação de livros? Ah, na questão Na anterior. questão anterior. Isso mesmo, Luísa. Tá certo. E colocou a cidade, Rio de Janeiro. Nessa questão, Pedro Lopes que colocou letra B, Larissa C, Fernanda Pereira B, Fernanda Rodrigues B, Luísa letra A, Douglas C, Antônio. Tá bem dividido, hein? Tá bem dividida? Vamos descobrir a resposta? Opa. Gente, eu faço isso todas as vezes. Ai. Quem marcou a letra A, acertou. A campanha que foi lançada, ela tinha o objetivo de desenvolver atividades relacionadas às áreas de formação e educação. Ou seja, quando eu quero formar, eu vou ensinar as pessoas, os meus alunos, o grupo, a população, eu quero trabalhar com essas pessoas o sentido de formar, de ajudar, desenvolver. E a educação, eu quero trabalhar com livros, gibis, quero que meu público leia mais, principalmente os meus alunos, quero que leiam mais. Então, as crianças, elas leem pouco hoje em dia. Então, essa campanha pode ter sido voltada para isso. Então, ela estava visando a educação, a formação, as áreas de formação mesmo no sentido de educação, tá? A 11, questão 11. Por que é tão importante oferecer livros para as crianças e adolescentes e incentivá-los a ler? São duas perguntas, tá? Então, aí a outra pergunta. Que trecho do texto responde a essa pergunta? Então, eu quero saber por que que é importante oferecer livros para as crianças e os adolescentes e a gente incentivar a ler. Aliás, hoje em dia nem é só as crianças e os adolescentes, mas vamos focar nos adolescentes, nas crianças, qual é o objetivo? E que trecho do texto, lá no texto, tem essa resposta? Onde é que eu encontro essa resposta no texto? Qual é esse texto? Eu vou ler a resposta que eu tenho aqui e vocês me mandem a de vocês, tá bom? E, a partir da abertura de um livro, ajudar a abrir as janelas para o desconhecido e para o seu próprio conhecimento, reforçando os elementos da identidade local, bem como a noção de pertencimento ao mundo. Esse trecho está bem claro lá no texto de vocês. Alguém notou que tem aspas no início e no final do trecho? Professora, preciso colocar essas aspas? Precisa. Por quê? Porque é um dos usos da aspa. As suas aspas, elas têm que ser usadas, é uma das formas que você usa as aspas, no início e fim
de um trecho, de um texto que foi retirada de um determinado livro ou de uma determinada matéria, como é o caso aqui. Teve alguma? Tales, para o conhecimento deles? Não, não tem a ver com a questão, não. Não, Tales, não é isso não, tá, amor? Sim, adquire o conhecimento, é verdade, para o conhecimento deles, mas você tem que completar com o trecho, tá bom? É para o conhecimento deles. Questão 11, Pedro Lopes colocou, porque assim melhora-se a leitura e a escrita. Também, Pedro, mas não esqueça, essa é a primeira resposta, porque é tão importante oferecer livros para as crianças e adolescentes e incentivá-los a ler. É uma das formas, né? Mas você precisa completar com o trecho. Lembrando, pessoal, que quando forem duas perguntas em uma questão, você deve responder as duas perguntas, tá? Então, a primeira é por que é importante. Por isso que eu pedi as respostas de vocês. E o trecho é esse aqui. Esse trecho, ele está lá no texto. Então, você volta lá no texto e procura esse trecho aqui, identifique esse texto aqui e aí você completa a sua resposta. Quem não colocou o trecho que está no texto, coloca agora, ou melhor, não coloca agora, não. Espera a aula, desculpa, a aula terminar e aí você pega nos slides que eu vou postar. Tá bom? Eu vou deixar esses slides lá para vocês copiar essas respostas maiores. Quem errou, quem esqueceu de fazer. Claro que vocês não deixam de fazer por querer. Vocês esquecem às vezes, né, gente? Então, vamos lá? Entenderam? Okay. Alguma dúvida? Pode seguir. Vamos lá. Na questão 12. A questão 12 é aquela resposta pessoal. E vale lembrar que resposta pessoal não é que você não vá responder. Resposta pessoal é que você vai responder com as suas palavras. Aquilo que você entendeu pelo que você leu, pelo texto que você leu, ok? Essa é a resposta pessoal. Você já participou de alguma campanha de arrecadação de livros, alimentos, roupa ou etc? Conte um pouco sobre sua experiência. Conta aqui pra gente um pouquinho. Eu não sei se vocês estão, aliás, com certeza vocês estão lembrados da nossa Páscoa Solidária que temos no CCI. Estão lembrados? Recolhemos também agasalhos, muitas coisas, né? Alimentos não perecíveis, alguns brinquedos, algumas pessoas doam brinquedos. Estão lembrados? Isso é uma campanha aqui da escola. Mas e vocês? Outra campanha ou a mesma campanha sobre a Páscoa Solidária? Vocês já participaram? Todos já participaram? Pedro Loss disse que não, ainda nunca participou. Não participou, Pedro. Mas tente participar um dia, você vai gostar muito, tá? Porque a gente ia participar quando teve a questão da pandemia, ia começar, né? Pois é, exatamente. Ia começar a nossa Páscoa Solidária, mas infelizmente nós fomos obrigados a deixar para um próximo evento. Gigi, tá? Games participou, Larissa Alves sim, também. Ótimo, muito bem. Geralmente aqui no CCI tem muito. Tem muito. Aqui no CCI, nós, vocês que estudam e nós que trabalhamos, somos privilegiados a ter uma campanha dentro da nossa escola. Então, nós já participamos habitualmente, é um hábito nosso, já fazer parte dessas campanhas. A Maite Souza colocou um comentário interessante. Quando eu tinha um cabelo muito grande, eu doei para uma menina que tinha câncer. Não sei se vale. Vale sim, Maite. Muito bom, gente. Nossa, que maravilha. Muito bem. Às vezes tem aquelas pessoas que têm câncer e elas, por ter câncer, perdem todos os cabelos. As pessoas que têm cabelos grandes e podem fazer essa doação, elas doam. E é muito bonito, é um gesto muito bonito. Elas doam esse cabelo para quê? São feitas perucas e as pessoas que perderam os cabelos por conta de um câncer, ela vai usar e vai se sentir bem melhor. Porque a autoestima vai melhorar bastante.
Parabéns para você, Maitê. Luísa falou o seguinte. Gente, a Luísa é uma figura, né? Só com esse sobrenome. Nome e sobrenome perfeito. Luísa Lima, minha filha. Sim, foi muito bom, pois nós ajudamos as pessoas e nos sentimos melhor. É uma sensação muito boa. É verdade, Luísa. Bem, mas é uma sensação assim, parece que você fez assim uma... Às vezes você doou um casaco, mas parece que você fez uma coisa incrível. Mas você fez uma coisa incrível no final das contas, porque você ajudou uma pessoa. Imagine, doar um casaco nesse frio que está começando agora, o frio, doar um casaco para aquela pessoa que não tinha nenhum. Você tinha vários, uns que você nem usava, nem gostava, nem precisava, e você conseguiu doar um. Olha que maravilha. Matheus, sim, professora, participei da Bienal do Livro e foi muito legal. Olha. Henrique Salles falou que para conseguir uma insígnia do escotismo, precisava fazer essa doação também. Olha aí. Mas você precisava de uma que ele precisava? Para conseguir uma insígnia. Uma insígnia, você precisava de uma insígnia. Mas e se fosse... Você fez... E quando você faz, você não vai receber nada em troca, além da sua alma mais tranquila, do carinho que você vê uma pessoa recebendo algo que ela precisa. É muito legal também. Mas... Deixa eu ver. Pedro Reis também falou que cortou o cabelo. Ah, eu Olha. Lembro do Pedro, ele tinha um cabelo Olha, mesmo Pedro, no passado. Que legal. Ele cortou o cabelo e doou. Muito bem. O Henrique falou que ele arrecadou fraldas para uma pessoa com duas síndromes. Gente, que maravilha. Isadora falou que todo fim de ano corta o cabelo para doar. Nossa, que maravilha. Isabela, gente, vocês são incríveis. Eu doei meu cabelo uma vez e estou esperando ele crescer de novo para doar de novo. Nossa, gente, que maravilha. Eu sou muito orgulhosa de vocês. Vocês são os meus alunos queridos. Por isso que eu amo vocês desse jeito, porque vocês são lindos, maravilhosos. Então vamos lá, seguindo. A questão número 13, vamos lá. Releia esse trecho. O Ecomuseu Ilha Grande pode contribuir junto com as comunidades para a formação de novos leitores, sejam crianças, jovens e adultos. E a partir da abertura de um livro, ajudar a abrir as janelas para o desconhecido e para o seu próprio conhecimento, reforçando os elementos da identidade local, bem como a noção de pertencimento ao mundo, afirma Rosentino. Então, Rosentino, ele é o responsável por dizer esse trecho, e esse trecho também está em aspas. Vocês saberiam me dizer o motivo que ele está em aspas? Ele está de início ao fim de aspas, mas tem um motivo. Quem foi que disse? Afirmou o Rosentino. Alguém poderia me dizer qual é esse sentido das aspas? Sem olhar aqui. A resposta está aqui. Letra C, Matheus Monteiro. Não é porque... Valentina colocou B, Thales B. Ainda está nas doações, viu? Tem gente falando aqui. Está nas doações. Que a Ana Beatriz Marmentina falou que doou o cabelo. Olha, que legal, a gente. Liza, doei várias roupas e brinquedos que não usavam mais. Olha isso, gente. Foi bem legal, principalmente porque eles precisavam muito. Gente, que maravilha. Vejam. Eles estão colocando a letra B nessa questão. Vejam, voltando um pouquinho às doações, vejam como o coração de vocês é gigante. Como vocês são incríveis, como vocês são bons demais. Olha que maravilha. Parabéns para vocês. Pedro Reis está respondendo aqui, porque é fala de uma outra pessoa. Muito bem, Pedro, porque é a fala de outra pessoa. Então, as minhas aspas, ela está sendo usada aqui nesse trecho. Olha só, olha aqui embaixo, logo na frente, afirma Rosentino, ou seja, delimitar a fala de alguém, que é uma das funções das aspas, ok? Delimitar a fala de alguém. Professora, todas essas três opções estão corretas sobre as aspas? Sim, todas essas opções
estão corretas sobre as aspas, mas não sobre esse trecho, tá? Sobre esse trecho é para delimitar a fala de alguém, ou seja, alguém falou e eu estou fazendo essa, delimitando esse espaço da fala de uma pessoa, ok? Tudo bem? Podemos seguir? Letra B, então, para quem disse que era letra B, ok. 14. Questão 14, vamos lá. É, leia as frases. Li na dedicatória do livro, eu li na dedicatória do livro, com todo o meu carinho e admiração. Conversamos sobre a campanha e ele me disse, tenho alguns gibis e livros infantis para doar. Fecha aspas. Aqui, abre aspas, fecha aspas. Nessas frases, as aspas foram empregadas com a função de delimitar, respectivamente, delimitar o quê? E o que mais? E o que mais? Assinale a resposta que preenche as lacunas adequadas. Então, aqui, eu sei que foram para delimitar, mas o que exatamente? A, letra A, expressões destacadas pelo enunciador por razão discursiva, ou seja, a fala de alguém. A, trechos citados, a fala de alguém também. Letra C, a fala de alguém. A, expressões destacadas pelo enunciador por razão discursiva. Letra D, expressões caracterizadas pelo enunciador como autoria alheia, trechos citados. E aí, qual é a resposta? Olha, Júlia Setúbal, letra B, Luísa Lima A, Camila A, Gigi Games B, Fernanda B, Ana Lopes B, Larissa B, Biel Gamer B, Malu B, Isadora B, então tá entre A e a B. Vamos descobrir qual é? Vamos lá? Letra B. Pessoal, é a letra B por quê? Porque esses, ambos os textos, os trechos, desculpa, ambos os trechos são a fala de alguém. É, li na dedicatória, com todo carinho e admiração. É uma fala dita. Conversamos sobre a campanha e ele me disse, tenho alguns gibis e livros infantis para doar. Outra fala dita, ok? Tudo bem? 100%? Dúvidas sobre isso? Alguém? Letra B. Tudo bem? Já marcaram? Ah, gente, eu esqueci de fazer uma pergunta. Davi Nuvem tá por aí, gente? Não? Será que não tá aqui? Aqui eu não vi nenhum Davi, não. Então, vamos lá. Vamos seguindo. É, número 15. Questão número 15. Imagine que o coordenador geral da Ecomaic tenha falado diretamente com a equipe que escreveu o texto a seguir. E na escrita, os redatores quiseram reproduzir a fala do coordenador, tal como ele falou à equipe. Considerando isso, leia o texto e reescreva empregando aspas para delimitar a citação da fala mencionada. Então, Sandrecinha, rapidinho. Larissa Alves está falando assim, tia, na página 41 a senhora mandou fazer só até a 14, né? Não, eu mandei fazer a 41 toda, Juliana, gente. Juliana Lima, prof, aqui no meu livro tem um espaço para escrever algo. Sim, é esse trecho aqui. Uhum. Esse trecho aqui que era você escrever. Você ia fazer o quê, ó? Você ia voltar, escrever o texto, aí você ia ler o texto lá, o texto, voltar no texto e reescrever o quê? As aspas, tá? O trecho que tá lá atrás. Você ia, tá na sua página. Você ia ler e reescrever a fala mencionada. A fala sobre quem? Sobre o coordenador geral do Ecomaic. Que é quem? Quem? Tá lá. Acha aí pra mim na página, por favor. Acharam? Juliana Lima falou que não é na questão 14. Não, essa aqui é 15. Uhum. Essa aqui é questão 15. Já estamos na questão 15. Aí aqui estão falando, não, professora, você pediu só até a 14. Foi, gente? Pedi só a 14? Tem certeza? Não foi página 41? É, outros estão colocando.
Pois. Só até a 14. Tudo bem. Então, vamos fazer essa juntos, ok? Vamos lá, então? Na questão 15, leiam a questão 15. Vamos ler novamente. Eu vou ler aqui, vocês vão ler aí no livro de vocês. É uma questão muito simples, nós vamos fazer juntinhos, beleza? Imagine que o coordenador geral do Ecomike tenha falado diretamente com a equipe. Então, imagine que esse coordenador falou diretamente para a sua equipe. Ele falou para alguém. Vamos lá. Ele escreveu, escreveu o texto a seguir. E na escrita, os redatores, ou seja, as pessoas que escreveram, que organizaram aquela escrita, elas quiseram reproduzir a fala do coordenador, tal qual como ele falou à equipe. Considerando isso, ou seja, que ele falou, eles reproduziram a fala tal qual o coordenador falou à sua equipe, leia o texto e reescreva, empregando as aspas para delimitar a citação de quem? Do coordenador. Então, lá no texto, vocês vão encontrar esse trecho, esse texto, essa parte do texto, que é esse trecho aqui. O coordenador geral do Ecomig, nome dele é Gelson Rosentino, esse é o nome dele, relatou que a ideia é atingir todo o território da ilha de forma permanente, com o objetivo de criar ações conjuntas com a população local, possibilitando a melhoria da qualidade de vida, desenvolvendo atividades relacionadas às áreas de formação e educação, proporcionando a introdução de novos hábitos. Onde eu começo a colocar as minhas aspas? Vejam se vocês conseguem aqui. Vou repetir o trecho. O coordenador geral do Ecomig, Gerson Rosentino, relatou que a ideia de atingir todo o território da ilha de forma permanente, com o objetivo de criar ações conjuntas com a população local, possibilitando a melhoria da qualidade de vida, desenvolvendo atividades relacionadas às áreas de formação e educação, proporcionando a introdução de novos hábitos. E aí, onde eu coloco as aspas? Alguém tem uma ideia? Estavam brincando aqui. Gente, concentra aqui, tá? Na aula aqui. Isso aqui é conteúdo nosso, da nossa aula. Vocês voltem no texto, não precisa copiar o trecho agora, mas vão lá no texto e façam essa análise lá mesmo. Procurem esse trecho, encontrem esse trecho e vejam onde é que está essa parte. Porque Pedro Souza está incentivando os meninos com like e aí está tirando o foco da... Pedro Souza? É. Pedro, meu amor... Por favor, deixa seus coleguinhas prestarem atenção. É aula agora. Depois vocês conversam. Acredito que a maioria de vocês tem como conversar com uns com os outros, né? Sem ser na aula de português. Sem ser nas aulas no geral, né? As conversas privadas. Ok? Vamos lá? Alguma resposta? Alguém encontrou? Não? Então, me presta o pincel aí, por favor. Eu vou colocar aqui para vocês. Eu vou colocar as aspas. Como o pincel é preto e a letra também preta, vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão... Deixa eu ver se vai aparecer aqui para mim. Não, não vai. Vocês vão... Eu vou dizer onde começa e vocês vão marcando aí, tá bom? Então, vamos lá. Começa aqui, ó. Na ideia. Não dá pra escrever ali, Ana, gente. A Ana Lopes acabou de colocar. Começa a ideia... Isso mesmo, Ana. E termina até o ponto final, ela falou. Isso mesmo. Começa aqui, ó, em a ideia. A Luísa já tinha falado anteriormente mesmo. É porque perdeu o foco aqui no chat, tá? Tá bom. Então, vamos lá. Você vai colocar as aspas antes da palavra ideia... E após a palavra hábitos, ok? Antes da palavra ideia, até
a palavra hábitos, após a palavrinha hábitos. Certo? Foi, todo mundo? Ideia, inicio minhas aspas e fecho após o ponto final que tem depois da palavrinha hábitos. Ok? Certo? Podemos? Dúvidas? Não. É um conteúdo muito simples, né, gente? Aspas. Fala pra mim. É, não é? Também vocês são muito bons. O que eu posso fazer? Tudo ok? Então vamos. Então vamos aqui na questão 16, da página 41, que vocês também, nós vamos fazer juntos essa, né? Então vamos lá? Na questão 16, nas orações, leia aí um enunciado de vocês no livro, que fica melhor para vocês, tá? Lembrando que esses slides vão ficar no Classroom, todos eles. E a aula fica gravada, tá bom? Nas orações abaixo, foram empregadas aspas adequadamente. Relacione as colunas indicando qual é a função desse sinal de pontuação em cada uma das orações. Então, aqui eu tenho duas orações, letra A e B. Uma será texto citado e a outra será o título. Vocês têm que me dizer quem é quem. Vamos lá? Lendo a letra A. Lendo a letra A. No cartaz da campanha estava escrito: doe livros, colabore com o Eco Museu Ilha Grande na instalação de duas bibliotecas comunitárias de praia. Letra B. A campanha Nós Somos o Trânsito tem o objetivo de conscientizar a população sobre os altos índices de acidentes de trânsito. Qual é a letra A? Onde eu coloco a letra A? E onde eu coloco a letra B? Diz pra mim. Ana Silva colocou sequência B, depois a letra A. Uhum. Júlia Setúbal, letra A, depois B. Antônio, A e B. Biel Games, B e A também. Douglas, A e B. Tá um pouquinho dividido. Tá um pouco dividido? Quem colocou? Vamos analisar de novo. No cartaz da campanha estava escrito. Estava escrito em algum lugar. Presta atenção, estava escrito. Eu tenho um cartaz enorme e nele estava escrito. Para eu saber do que se trata esse cartaz. Estava escrito o quê? Doe livros. Colabore com o Eco Museu Ilha Grande na instalação de duas bibliotecas comunitárias da praia. Esse seria um título ou esse seria um texto citado? O que será? De novo a letra B. A campanha Nós Somos o Trânsito tem o objetivo de conscientizar a população sobre os altos índices de acidentes no trânsito? Que seria? Já colocaram a letra? Acertou quem disse a letra B e A na sequência. A letra B é um texto citado, a letra A é um título. Olha só, a resposta já estava bem no início. No cartaz da campanha estava escrito. Ou seja, já era o meu título. Doe livros, colabore com o Eco Museu Ilha Grande na instalação de duas bibliotecas comunitárias na praia. E aqui já era um texto citado. A campanha Nós Somos o Trânsito tem o objetivo de conscientizar a população sobre os altos índices de acidentes no trânsito. Então, aqui provavelmente era um texto falando sobre acidentes de trânsito e sobre a campanha. E esses índices aqui, essa parte aqui onde fala de tudo isso, é o meu texto citado. Ok? O Davi acabou de dizer que está na área. Davi Nuvem? Ah, Davi Nuvem, só um minutinho. Ele não vai dar para ver, mas deixa eu só colocar aqui rapidinho. Davi Nuvem, lembrou? Ai. Pedro Lopes, né? Ele está falando que não entendeu a questão 16 ainda. Ele falou duas vezes aqui. Vamos lá, vamos retomando. Pedro, vou começar lá do enunciado, tá bom? Na
nas orações abaixo foram empregadas aspas adequadamente. Ou seja, as formas como as aspas estão aqui em ambas as frases estão corretas, as aspas. E o que eu quero saber é se é quem é o texto citado, ou seja, esse texto foi citado de algum local, e eu quero saber quem é o título. Ok? Então, ficou a letra B, a campanha. Nós somos o trânsito. Imagine que tem uma matéria jornalística e essa matéria jornalística ela está desenvolvendo. Desenvolveu, já deu seu título, já deu seu subtítulo e agora ela está no corpo da minha reportagem, no corpo da minha notícia. Ela está dizendo que a campanha Nós Somos o Trânsito tem o objetivo de conscientizar a população sobre os altos índices de acidentes no trânsito. Porque isso aqui, olha, foi algo retirado da campanha, mas isso aqui está dentro do texto. Ele não está fora. Agora, aqui é o título. Aqui não foi um texto citado? Eu não citei isso de algum lugar? Então, esse aqui, como foi um texto citado? Letra B. Letra A, no cartaz da campanha, estava escrito. Ou seja, havia um cartaz, você chegou na sua sala e havia um cartaz. E nele tinha o seguinte título. Opa, eu passei sem querer. E nele tinha o seguinte título. Doe livros. É a época de campanhas para doações. Então, doe livros. Colabore com o Ecomuseu Ilha Grande na instalação de duas bibliotecas comunitárias de praia. Aqui é o título do meu livro, do meu cartaz. Provavelmente, aqui seria o título e aqui o subtítulo. Ok? E aí, Pedro, esclareceu? A Júlia Setúbal está falando assim, Nós Somos o Trânsito, não é o nome da campanha? Sim, é o nome da campanha, Nós Somos o Trânsito, mas não é o texto citado, tá bom? O texto citado é esse, aliás, Nós Somos o Trânsito não é o título, já tinha algo antes da campanha. Veja que ele já está falando sobre a campanha. Veja que a pessoa que escreveu o texto, ela já está falando sobre a campanha, ela já está desenvolvendo o assunto, tá? A campanha Nós Somos o Trânsito, então ela está falando, está citando um texto, acabou de citar aqui, ó. Isso aqui foi retirada de um texto. Se foi retirado de um texto, é um texto citado, uma parte citada daquele texto. E aqui porque é título, doe livros, eu estava com cartaz. No meu cartaz tinha o seguinte título, doe livros, colabore com o Ecomuseu Ilha Grande na instalação de duas bibliotecas comunitárias de praia. Ou seja, estou dizendo, doe livros. E depois, qual é o meu subtítulo? Colabore com o Ecomuseu Ilha Grande na instalação de duas bibliotecas comunitárias de praia. O Pedro ainda está perguntando, o que é um texto citado? Texto citado é quando eu tiro uma parte de um texto de outro. Por exemplo, eu tirei essa parte aqui de um texto. Tinha um texto todo escrito, Pedro. Tinha um texto já todo montado, bonitinho. Nele, eu quis tirar só uma parte desse texto que já estava escrito. Eu quis falar sobre ele, mas eu quis falar só uma parte que estava nele. Quando eu pego essa só uma parte que estava dentro de um outro texto, ou isso pode ser dentro de um livro também, o que eu fiz? Eu citei um texto. É uma citação de texto. Eu retirei o trecho de um texto. Então, é a citação de texto. Tá? Foi? Entendeu, Pedro? Tudo bem? Mais alguém? Não? Então vamos. Pessoal, agora peguem aquele material de vocês sobre notícia e reportagem para a gente fazer daquela recapitulada. Tá? Pegaram esse material? Podemos? Então, notícia e reportagem. Hoje nós já tivemos uma aula sobre reportagem, uma aula sobre notícia. E agora nós vamos
desenvolver um pouco mais. Na verdade, nós vamos fazer aquele resuminho básico, tá bom? E lembrando que se ficarem dúvidas após essa aula, se mesmo assim você tiver mais alguma dúvida, amanhã eu vou dar uma outra aula no gravado e essa outra aula eu vou fechar esse conteúdo. Lá nós vamos fazer algumas questões juntos, tá? E essa de hoje é só recapitulando, tá? Se vocês ficarem com algumas dúvidas também, além disso, quiserem, é só mandar por e-mail ou lá no Classroom, tá? Tá falando Jussiane? Não sei que material é esse. É, o material sobre notícia e reportagem foram os slides que eu já postei em aula sobre notícia e reportagem. Eu dei duas aulas, uma sobre notícia e outra sobre reportagem, aulas gravadas. Junto com essas aulas gravadas, eu coloquei os slides sobre cada aula, tá? E tava lá, e eu pedi para que todos copiassem esses slides no caderno, certo? E até algumas pessoas me perguntaram, pode imprimir? Eu falei que não, que dessa vez eram para copiar mesmo, tá? Podemos? Vamos lá. Em notícia e reportagem, eu tenho intertítulos. Ai, o que, que é intertítulos, meu Deus? Vamos lá? Às vezes, em uma notícia ou reportagem, notícia e reportagem também é chamada de matéria jornalística, tá? Então, uma notícia ou reportagem são inseridos intertítulos. O que, que são intertítulos? São pequenos títulos que vêm de uma parte da matéria jornalística. Para que, que serve isso? Para tornar o texto mais leve, mais fácil de ler. Oi, como? Você tem a sua notícia, tem o título, por exemplo, o título, dois livros, o intertítulo, aliás, o subtítulo. Aí você coloca... Doe livros para a campanha de arrecadação de livros começará nessa terça-feira, por exemplo. Esse é o meu subtítulo. Ele fica embaixo do título, geralmente com uma letra um pouco diferente, um pouco menor, tá? Para você diferenciar o título do subtítulo. Aí eu tenho o meu texto, eu começo a desenvolver a minha notícia, o corpo da notícia, ou seja, o lead. Eu começo a desenvolver, tá? Só que quando chegou na determinada parte da minha notícia, eu resolvi explicar mais alguns detalhes. Para explicar esses novos detalhes, eu preciso de um título que explique essa parte, esse outro título, dentro de uma mesma notícia. Vou voltar. Eu tenho lá em cima, começo a minha notícia com um título e um subtítulo. Ok. Subtítulo também é chamado de linha fina, tá? Então, eu tenho lá o meu título, subtítulo, ok. Comecei minha notícia. No meio da minha notícia, eu quero colocar um assunto extra, mas é o mesmo foco, é o mesmo conteúdo. É o mesmo assunto, mas eu quero acrescentar novas coisas. Então, quando eu quero acrescentar novas coisas, novas informações... Eu vou colocar um intertítulo. Eu vou explicar, por exemplo. Eu vou voltar lá nesse título que eu acabei de falar. Dois livros é o meu título. A arrecadação de livros começará nessa terça-feira. Aí, o meu intertítulo. As escolas e suas campanhas é o meu intertítulo. Ele vai ficar lá... no meio do meu texto. Por quê? Porque antes eu já falei, estava falando sobre campanhas de livros, campanhas de doação de livros, de arrecadação de livros. E aí, dentro dessa minha notícia, eu quero falar sobre a ação de escolas na arrecadação de livros. E aí eu vou explicar após esse intertítulo. O intertítulo, ele é pequeno, é um título pequeno, às vezes em uma, duas palavras. E ele também, a letra é menor do que a do próprio texto, mas ele é destacado. Ele pode estar em negrito, em itálico, ele é diferente. Quando vocês receberem o livro 2 de vocês, no livro 2 tem uma matéria assim, que tem o título, subtítulo e o intertítulo, tá?
Quando nós vamos receber juntos o livro 2, vamos estar juntos na hora deste livro. Olha que maravilha. E aí vocês vão ler essa campanha. Tudo bem? Perguntas? Não? Então segue. Opa, aí eu voltei. Notícia e reportagem. Aí eu tenho aqui alguns fatos parecidos, outros diferentes, sobre notícia e sobre reportagem. Notícia: o texto é de cunho informativo, descritivo, narrativo, ou texto, são textos relativamente curtos. Ou seja, a notícia, ela não é aquele texto muito extenso, com muitos detalhes. Ela é um texto mais rápido, mais fácil de ler. Não, mais fácil não diria, mas mais urgente, digamos assim. Tem fatos reais, atuais e cotidianos, algo que está acontecendo no momento. Alguém me perguntou por e-mail: professora, a notícia precisa ser fatos, precisam ser fatos do dia? Não, não precisam ser fatos do dia, mas precisam ser fatos do momento, tá? Pode ser da mesma semana, da mesma quinzena, mas fatos do momento, tá? Linguagem formal, clara e objetiva. A linguagem formal é a linguagem, digamos assim, politicamente correta, tá? É aquela linguagem sem brincadeirinhas, sem gírias, sem... atendendo a uma norma da língua portuguesa, tá? Textos em terceira pessoa. Eu já falei para isso no outro slide, que o texto é em terceira pessoa e ele é impessoal. Ou seja, eu não posso colocar a opinião do jornalista, da pessoa que está escrevendo aquela matéria, ou o jornalista apresentando ou escrevendo, ele não pode colocar a sua opinião. Mas é claro que essa opinião, tanto na reportagem quanto na notícia, o fato de dar opinião ou não é um pouco relativo. Por quê? Porque principalmente na reportagem, às vezes acontece de o repórter colocar a sua opinião, mas ele coloca de maneira sutil, com palavras que levem ao leitor. É como se ele induzisse ao leitor a perceber o que ele pensou. Tá? Então, ele coloca a sua opinião, nem sempre é colocada a opinião do jornalista, mas se for colocada, é de uma maneira sutil. Já a reportagem é texto expositivo, informativo, descritivo, narrativo ou opinativo. O opinativo aqui, porque ele coloca a opinião em algumas reportagens e de uma forma mais sutil. A presença de títulos e subtítulos... Temas sociais, políticos e econômicos. São, assim, alguns dos temas que são trabalhados na reportagem. Professor, então, não tem subtítulo? Aqui está aqui, ó. Não tem título e subtítulo na notícia? Tem, sim. Tanto na notícia quanto na reportagem, em ambas, tem título e subtítulo. Ok? Fatos atuais ou não. Ou seja, a reportagem, ela pode ser feita de fatos atuais ou não. Exemplo, um fato atual. Eu posso fazer uma reportagem sobre... Vou colocar a notícia e a reportagem no paralelo. A notícia, um fato atual. O uso de máscaras é um fato atual. Então, eu vou dar uma notícia sobre isso. Agora, uma reportagem sobre esse fato. Confecção de máscaras, a higienização das máscaras, como são usadas pelos profissionais da saúde, isso desde sempre, né? A reportagem pode pegar fatos lá atrás, ela vai atrás de pessoas para dar entrevista, de testemunhas, todas elas têm que ter base em fundamentos. Vocês não podem, o jornalista não pode simplesmente querer produzir uma notícia ou uma reportagem do nada, né? Então, ele tem que ter base para fundamentar o que ele está dizendo.
E, principalmente na reportagem, são feitas mais entrevistas, são dadas algumas entrevistas. Ele tem algumas pessoas que participam daquela reportagem, tá bom? Andressi, a Laysa está perguntando, esses intertítulos podem ficar em parênteses ou tem que ser igual ao texto, só que destacado? Em algumas ocasiões, eles ficam entre parênteses, mas é muito raro você ver entre parênteses. Geralmente, eles ficam apenas destacados, tá? Os dois textos precisam ter linguagem formal? Os dois textos precisam ter linguagem formal. A notícia, a reportagem, ela tem uma linguagem mais simples, mas continua seguindo aquela regra da norma culta da língua portuguesa. Você vai trabalhar a língua portuguesa de um modo mais correto, tá? Mas... Vamos indo, enquanto vocês... Aqui, ó. Os textos mais longos, a reportagem tem textos mais longos e mais elaborados. Ou seja, eu tenho mais pesquisas, eu vou fazer uma pesquisa sobre esse conteúdo. E eles são assinados pelo autor. Professora, então a notícia nunca é assinada pelo autor? Não, isso não é que não seja nunca. É que é menos frequente a notícia ter um autor, ter um nome de um jornalista para especificar, para falar que foi esse jornalista que fez aquela notícia. A reportagem, sim. Reportagem tem o nome de um autor. Ou seja, quem foi o jornalista que fez aquela reportagem. Mais alguma pergunta? Não? Aqui eu já falei, linguagem simples, clara, dinâmica. Os textos da reportagem, eles podem ser em primeira pessoa. Eu uso terceira pessoa ou primeira. Por que que eu uso primeira? Porque em algumas ocasiões o repórter coloca a sua opinião. Daquela forma que eu falei para vocês. De uma forma que ele leve o leitor a entender... Ele está sugerindo uma opinião ao leitor. Ele não coloca diretamente, mas ele coloca. E aqui, por exemplo, eu tenho... Olha só, eu tenho um texto. Não tem todo, né, gente, o texto, mas tem uma parte. É que eu tenho, por exemplo, o título principal, ou apenas título, que é Olimpíadas do Rio, Olimpíadas Rio 2016. Aqui, Jogos Olímpicos e Paralímpicos de 2016. Subtítulo ou linha fina. Também conhecido, subtítulo também conhecido como linha fina. E o lead? O que é o lead de uma notícia, de um texto? O lead é aquele primeiro parágrafo, digamos que aquele parágrafo que vai prender a atenção do meu leitor. E ele responde a essas perguntinhas. O que? Quem? Quando, onde, como, por quê? Isso também está no nosso outro conteúdo, que eu a outra aula de vocês, que respondi essas perguntas. Por exemplo, o quê? O que aconteceu? Qual foi o fato? Quem? Quem foi que praticou? Quem foram as pessoas que praticaram isso? Quando? Quando isso vai acontecer? Isso aqui é uma questão de data mesmo. Quando? E onde? Qual é o local, né? Por quê? Por que isso aconteceu? Tá? Aí aqui eu tenho um trecho do parágrafo, eu tenho o Rio de Janeiro, sede dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos de 2016, vem se preparando para receber milhões de turistas no maior evento esportivo do planeta. Ou seja, esse parágrafo aqui, com isso, o jornalista que escreveu essa notícia, ele quer fazer o quê com isso? Ele quer prender a atenção do leitor. Porque tem que ser um parágrafo que chame a atenção, que tem informações que vão te interessar, que podem te interessar, tá bom? Vamos lá. Aqui é ainda continuação do primeiro parágrafo, tá? Os Jogos Olímpicos ocorrerão entre os dias 5 e 21 de agosto e os Jogos Paralímpicos, que contemplam os atletas com necessidades especiais, acontecerão de 7 a 18 de setembro. Então, aqui eu tenho anteriormente o primeiro parágrafo e a continuação dele, que é no segundo. Pronto. Parei aqui no meu lead. A Larissa Alves quer saber por que o texto não pode ser em terceira pessoa.
Não, como assim? Qual o texto não pode ser em terceira pessoa? Se for da notícia que você está falando, ele pode ser em terceira pessoa, sim. E se for a reportagem, ele tanto pode ser escrito em primeira pessoa quanto em terceira pessoa. As duas pessoas, primeira e terceira, são aceitas na reportagem, tá? É isso? Opa! Gente, então aqui o corpo da notícia. O corpo da notícia é o desenvolver da reportagem, é o desenvolver do texto. Então, aqui tem eu coloquei aqui, eu não vou ler para vocês porque o nosso tempo está acabando, mas aqui está para vocês lerem, tem um exemplo, o corpo da notícia, mas nós já falamos disso na outra aula, que é o desenvolvimento do meu texto, desenvolvimento da minha reportagem, tá bom? E aqui acabou. Vão ficar os slides lá no Classroom para vocês e a aula também. E amanhã nós temos uma aula, mas é gravada, ok? Meus amores, fiquem com Deus. Deus abençoe vocês e o recadinho que eu estou dando nos últimos dias. Se cuidem e cuidem dos outros. Beijo, até amanhã na aula gravada.